achei muito chato ele ficando nas minhas costas. Ele é muito chato em trazer as minhas costas. Ele nunca fica na minha frente, sem as minhas costas, desgraçado. Gavel Ramia. Rima. Brincar com ele ali e matou. Não dá pra brincar com esse cara. Esse cara não sabe brincar. Dá pra matar. Ele dá menos que o outro ainda. Olha isso. Ele é mais chato que o outro, dá menos que o outro. Gostei demais disso. Aí, fechou. Fechou, vamos lá pegar um nívelzinho. Estamina, acho. Eu acho que mana. Minha mana tá boa até. Não sei quanto que tá, não lembro. Que tem, né? Minha mana, mas ela tá boa. Tô com 31 de mana. Eu acho que tá boa. Não tá ruim, não. Mais um Endurance. Tô Mad Loading. Não sei como eu consigo Mad Loading. Mas tudo bem. Tá, consegui fazer aquele up. Também matando dois God Skin Noble dentro de uma mini caverna. Foi bom, foi bom. Bem vantajoso isso. Mas não recomendo. Não recomendo, gente, fazer isso. Não recomendo fazer isso que eu fiz. Ah, tem um negocinho aqui pra baixo. Para a esquerda aqui. Não enxergo nada.
vento saiu do nada. Não tinha vento nenhum, agora tô vendo tania aqui. Não tô tirando nada. Borealis de Freezing Fog, meu Deus. Dragão? Ah, por isso tá essa névoa, hein? Esse dragão maldito, hein? Por isso tá essa névoa aí, é o dragão. Consegui derrotar ele, não. Podemos tentar, mas eu acho que não consigo, não. Acho que ele é meio forte. Ele na roda muito forte, né? Igual aquele dragão que eu matei lá, o bicho. Muito igual aquele. Cuidado do ataque de gelo de fogo, que lá me matava de uma vez só. Nas costas dele.
cavaleiro, filha da... Me acertou! Não acredito que ele me acertou! O cavaleiro tá dando na puta que pariu matando os bichos! Caralho, cavaleiro desgraçado! O que tá fazendo aí, desgraçado? Nossa, tava quase! Ele tava quase! Matar ele com esse fogo, hein? Fogo também dá um. Renato. Ah, ele bateu no game, hein? Por que ele bateu em mim? A asa? Bateu a asa em mim? Caralho, o que aconteceu? Eu não entendi nada. Ele bateu a asa em mim porque não pegou dano nenhum em mim. Esse tem dano de fogo, talvez dê um dano legal nele. Cavalo,
esquece não, querido. Aqui, ó. Não, né? Tá batendo tio dragão, não é? Ó, porque eles botam um ataque diferente, né? Esse é novo esse ataque. Ah, não! Pegou! Não acredito! Nunca pega! Agora pegou! Porra! Nunca pega esse ataque! Agora pegou! Porra! Ataque nunca pega esse aí! Eu fiz várias vezes agora ali e não pegou! Agora pegou! Ah, vai se fuder! Nunca pega o ataque! Agora pegou! Atrás dele, ele pulou ainda. Pulou pra trás e jogou um gelo. Ele tá vendo esse fog, eu tenho que matar ele. Não vou chegar a bosta nenhuma. Resistência,
Toma! Esse cara é chato pra caralho mesmo. Esse maluco é chato. Pensa no maluco chato, é esse mesmo. Chato pra caralho esse cara. Não é à toa que ele perturba. É o vim dali. Lá que eu tenho que ir.